gostando da brincadeira? Para com isso. O que você quer comigo? Você sabe o que é que a sua mãe está aprontando? Não. Ah, sabia. Isso só podia ser coisa da Marta mesmo. Ela está querendo me forçar a casar com você. Ah, eu não sei de nada disso, não. Eu vou te dar um aviso, garoto. Se você fizer isso, a sua vida vai virar um inferno. Tá me ouvindo? Responde. Eu faço sempre o que a mamãe quer. Quê? É. Se ela me obrigar a casar com você, eu caso. Gabriela, será que você não vê que isso é uma loucura? Como é que vai ser a nossa vida? Escuta, Gabriela. Como é que você ainda tem coragem de olhar pra minha cara? Pedro, você não entende que eu ainda te amo. Mas eu não te amo. Eu não quero nada com você. Escuta, fala com a sua mãe. Ai, convence ela a acabar com essa palhaçada. Por que você não fala? É, não dá. Não dá mesmo. Vocês já tinham tudo planejado desde o começo, né? Ah, é? Fui eu que planejei aquela viagem agora já, foi? Não é possível. Olha isso que aconteceu com você. Acontece com meio mundo. Será que você não consegue entender que eu não quero ter um filho com você? Pedro, você não entende que eu te amo mesmo. Eu quero me casar com você. Eu quero que você seja o pai do meu filho. Olha aqui, você vai se arrepender. Esse filho não vai ter vez pra mim. Escuta, você vai ter todo o dinheiro que você quiser pra cuidar da criança, pra criar ela. A gente não precisa casar. Mas a mamãe quer. Olha aqui, vai pro inferno, tá bom? Vai pro inferno você e a sua mãe, suas malucas.